Bom, galera, eu tava vendo ainda os comentários de vocês aqui, né, diversos. Eu tava vendo aqui o nosso amigo dizendo assim, ó. Nosso amigo Alisson, né, Brito, tá lá nas minhas perguntas, quais são os sistemas que você usa, né, que eu tava ainda fazendo uma enquete com vocês. E percebi aqui que ele botou aqui, ó, o meu GlobalSat GE120 Pro no SKS no 63 está fora. E olha que saiu na semana passada a TT. Mas no IKS está pegando, isso está acontecendo em várias marcas que usam servidor de share. Eu uso os dois, mas prefiro via satélite. Claro, galera, via satélite não é ruim não. Não estou dizendo para vocês que seja ruim não, tá? A gente só fala de algumas deficiências que sempre a banda KU teve, né? Como principalmente na época de inverno, que estamos em dezembro, daqui a pouco entra de novo a era do inverno, ó, galera. Não estalar de dedo, ó. A gente entra no inverno. O que acontece, galera? Veja só. Essas marcas eu não indico mais para vocês. Eu não indico mais porque a G-Share deu um tiro no pé muito grande quando ela enganaram vocês. Porque a G-Share agora ela focou muito em código e ela tá pagando diversos youtubers para dizer que isso aí é a mil maravilha. Aí fica matando os aparelhos aos poucos. Eu tava sempre batendo na mesma tecla aqui para vocês, dizendo, galera, se vocês ficar comprando, eles vão pegar outros aparelhos que não tem nada a ver. Vai começar a desligar aqui, desligar ali, daqui a pouco, só para voltar ao 63, para fazer milagre, é só você comprando um código, entendeu? Então, galera, infelizmente, essas marcas não deveriam ter desligado o 63, certo? Sabe por quê? Porque o 63 é um link roubado, eles não pagam para usar o 63. Eles usam aí, geralmente, modem de como é o nome? Modem de lugares de escola, uma escola específica aí, camuflada, que utiliza satélite em determinada região para dali fazer sua retransmissão, entendeu? E eles usam de graça, são um bando de malandro. É muito raro você ter marcas que pagam para usar o link do 63. Existem algumas, existe, entendeu? Mas tem muitas que roubam na cara dura o sinal e retransmite de graça. Então isso não iria afetar de forma alguma o funcionamento dos aparelhos de vocês. Em nenhum momento aqui foi mudado nenhum tipo de topologia e nenhum tipo de criptografia na rede. Então não tinha necessidade de fazer um desligamento do 63W do nada, inesperadamente. Todo mundo foi surpreendido com esse golpe. Para mim, eu acho que de golpe é roubo, um bando de ladrão safado, covarde, bandidão, entendeu? Então, infelizmente, esses pessoal são um bando de cabra safado, covarde, safado, esses pessoal dessas marcas, entendeu? Só querem lhe roubar. Entendeu? A tendência deles é fazer o 63 ficar fora, daqui a pouco desliga o 58, daqui a pouco desliga o 61 e só vai voltar com o código. Entendeu? Vai ficar sempre nessa malandragem. Entendeu? E outros youtubers vai ficar apoiando porque tá recebendo dinheiro deles, entendeu? Tem o contatozinho deles para ficar recebendo ali marca de graça, entendeu? Porque eu sou um bando de fudido, não consegue comprar um receptor, entendeu? Como eu compro aqui, do mais caro a tudo. Então o que acontece? Vai ficar lambendo o ovo desses caras. E é claro que o que acontecer se hoje derrubar o satélite, não, galera, não se preocupe não, isso foi a melhor coisa que a marca fez. Sempre enganando vocês. Agora, se vocês quiserem seguir esses babaca, fiquem à vontade. Entendeu? Eu mesmo fui totalmente contra a atitude dessa marca, entendeu? Não indico a G-Share. Eu falo para vocês aqui, galera, o Fiskar F-Max é muito bom. Para quem já tem ele, continuo, eu sempre digo a vocês, continua funcionando, que ele é um aparelho que eu recomendo. Mas esses o que a Zé América fez com vocês, metendo golpe adentro, tudinho, são aparelhos, galera, que a gente não sabe. Por exemplo, eu comprei esse Fiskar F-Max, né? A Zé América eu nem ligo, vocês viram que eu vou ela longe uma vez aí. Caiu no chão ali, se quebrar, só mesmo um favor. Até hoje eu nem uso. Então, assim, são aparelhos que são obsoletos para mim, entendeu? E eu utilizo aqui tanto via satélite da Claro TV, como também de repente eu posso usar aqui um Atomics, posso usar aqui um Dualsat. Morrendo, os aparelhos ali já estão quase mais velhos do que eu. Os aparelhos da Dualsat estão funcionando no 63, em exceção do CCM, né? Os aí, como é que se diz? Alitec, modelo mais antigo, às vezes até roda sem HD, tudo, mas está rodando, né? Não desligaram por sacanagem, e ainda disseram que a atualização era para melhoria. Então são um bando de ladrão safado, um bando de cabra safado, entendeu? Estão fazendo isso aí na maior sacanagem para vocês. Bando de covarde, fazendo isso com pessoas que não tem nada a ver. Imagina, galera, a quantidade de pessoas que gostava da G-Share, que a G-Share tinha nome, né?
tinha nome porque ela sempre procurava ter mais satélites de Chaves e deixava diversos aí para vocês. E todo mundo decidiu apontar pro 63. Mas depois que tiveram esse esquema que eles descobriram, né? Que a maioria, 90% das pessoas utilizavam bi apontamento no 61 e 63, fizeram essa sacanagem com vocês. Entendeu? Desligando o 63W. Eu não concordo com isso até hoje. Não concordo. Não concordo mesmo. Vocês podem ver que é muito raro falar dessa chara aqui. Vocês já perceberam? Porque eu não vou falar de uma merda que fez isso com vocês. Metê-lo golpe em vocês. Entendeu? Claro que tem gente vendida que vai dizer que esses aparelhos são bons e etc. Para mim, eu digo para vocês, galera. Eu parabenizo a Tim Ghost aqui, sabe por quê? Porque a Tim Ghost ela sempre deixou bem claro que o melhor satélite de uso é o 63. Ela usa os outros porque ela quer seguir de acordo com o mercado. Ela sempre deixou isso bem claro. Mas ela prefere recomendar vocês utilizar o 63W. Entendeu? Então, infelizmente, estamos vivendo numa plataforma que está sendo muito mais. Eu acho que os políticos que é corrupto, galera, tá perdendo para esses pessoal. Olha, os políticos corruptos estão perdendo para esses pessoal do YouTube. Eles têm que aprender com os pessoal do YouTube aqui, com os pessoal vendido. Eles estão perdendo. Se eles souberem que os pessoal são assim, oxe, eles vão ser pior no Brasil, viu? A corrupção. Entendeu, galera? Então, assim, aqui, o YouTube tá cheio de corrupto. A vida deles é dizer que tudo presta, tudo funciona, tudo são tecnologia inovadora e no final de tudo vocês quebrem a cara. Entendeu? Vocês, ó, toma na tarraqueia. Mas graças a Deus tem eu, tem nosso amigo Robério, tem nossos amigos aí, Amaral, Souza, diversas outras pessoas aí que fazem vídeo para vocês que traz a total transparência. Entendeu, galera? Claro que às vezes não concordo com coisas deles, nem ele com as minhas, e nem por causa disso, então, se falamos no YouTube, se falamos no PV, se necessário. Entendeu? Mas é como eu digo para vocês, ainda existe gente. Outros canais do YouTube que eu ainda desconheço, que eu vejo até outros YouTubers falar, né, que fala a verdade aqui, falar que eu ainda desconheço, vou até procurar para me inscrever, certo? Que tá, traz para vocês a total verdade. Mas tem muito sacana na internet. Muito sacana mesmo. Então fica ligado, porque a malandragem, meu velho, agora em dezembro, se liga, viu? Se liga, galera, porque vai inventar um bocado de coisa aí, viu? Ah, vai. Pode ter certeza, vai inventar. Marcas vai querer vender mais porque elas querem estar com dinheiro para comer a picanha, né? No final do ano. Entendeu, galera? Quer comer picanha, quer fazer aquela ostentação que eu tenho vídeo até hoje, de gente de marca mesmo, comendo picanha, comendo comida aí das melhores, né? Eu vou colocando lá no bafo. Eles parecem que só eles sabem fazer isso, sabe? A gente aqui é tudo bando de fudido, mas não é não. Graças a Deus aqui, papai me abençoa e a gente também faz a mesma coisa. Só que eles acham que só ele faz, entendeu? Mas é isso mesmo, né, galera? Fora isso, como vocês sabem, além dessas malandragens toda, a gente tem que ficar esperto em tudo. E eu digo para vocês uma coisa aqui no meu canal: não, não, não e não. Não tenha medo de perguntar aqui no meu canal se tal marca presta, se tal não presta. Pode perguntar, porque aqui no nosso canal a gente vai dizer para vocês a verdade, entendeu? Porque se você chegar em outros canais do YouTube, não é todos. Em alguns canais do YouTube, a maioria, vocês podem ver. Eu vou dizer que não presta. Outros vão dizer que presta. Presta, vale a pena. E se você quiser comprar, tá o link da nossa loja parceira. Entendeu? Aqui no meu canal a gente diz o que presta ou não presta. Em nenhum momento eu boto o número de Lucas e não boto o número de Anderson, não, viu? Aqui no nosso canal é transparência. Presta ou não presta, ou quando eu não conheço, eu não vou julgar. Eu digo, desconheço essa marca. Entendeu? Aí eu começo a pesquisar sobre ela. Quando eu descubro, aí eu digo pra vocês se vale a pena ou não. Tá bom? Então é isso, galera. Quero deixar bem claro esse desabafo para vocês. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Lembrando, galera, eu só uso a G-Charge se for o último recurso, viu? Eu prefiro pagar, claro, pré-pago aqui do que usar a G-Charge. Juro a vocês. É sem delay. Imagem linda. Tá aqui para mim. Eu tô usando a Claro pré-pago. E o BTV3 ali. E a HTV tá no HDMI 3. Prefiro usar esses aparelhos do que tá utilizando o servidor da G-Charge. E outra. Só se a Tim Ghost ficar fora, e a DualShot fora, e a Atomics fora. Aí eu uso a G-Share. E olhe lá, porque eu prefiro usar a G-Share no CS, porque roda sem delay. Porque o servidor privado está abrindo a grade completa sem delay. E os HDs sem delay, com grade full. Beleza? E eu disse para vocês que os HDs iriam voltar para todos os CS. E muita gente, não, não vai voltar. É mentira, isso é enrolação, não acredito aí. Então tá, me perguntar esses caras que não entendem merda nenhuma, que dizem que faz 10 anos que mexe com painel.
Voltou, faz meses. E aí agora? Vai falar o quê? Não teve uma queda. Qual é a desculpa agora? Qual é a desculpa? Vocês me fazem vergonha. Vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu.